Nesse momento eu estava muito cansado. Só quem já capinou um lote desse nível sabe do que eu estou falando. Nesse vídeo eu quero passar uma lição para vocês, algo que eu aprendi. Como vocês sabem, eu comprei um lote e tem um em mil motivos, né? Porque eu quero construir nele. Minha folga é na sexta-feira e dificilmente, meio de semana, eu consigo alguém para me ajudar. Todo mundo trabalhando. Nesse final de semana eu troquei minha sexta pelo sábado. Final de semana eu vou conseguir alguém para me ajudar e nós vamos limpar lá o lote. Assim eu pensei. Acordei muito motivado e falei: eu vou limpar isso lá, é eu só. Tudo vai depender de mim, tudo vai partir de mim. Essa foi a lição que eu aprendi, né? Se você tem um sonho, você tem um objetivo, tudo vai partir de você. Com 40% do serviço concluído, eu já estava pensando em desistir. Estava muito cansado. E aprendi mais uma lição: que Deus coloca as pessoas na sua vida no momento certo. Aí eu recebo uma ligação, né, do Lucas, Chama pra né? treinar. Um brother meu falou: parceiro, e aquele treino? Vamos treinar ou não vamos Vai treinar? fazer um card, cola aqui, vai tá rolando Aí, card. não, eu peguei e falei: parceiro, o negócio é o seguinte, né? Nós marcou aquele treino, né? Então vai ter um cardio, só que não vou fazer lá em casa não, vai ser em outro local. Cola aí. Ele colou, tá fazendo cardio. O que você tá achando do Vai, cardio? mano, esse card aqui tá desenvolvendo, né? Um cardio bom, sabe, mano? Emagrece pra caralho aí. E não é falar não. Se não fosse por ele, eu não teria finalizado isso hoje não. E até que ele capina bem, no começo chegou empolgado, mas no final do serviço pensa num cara que reclama. E o final não tinha como ser diferente. Começamos com muita dificuldade, mas no final, glória, vitória. Foi isso, concluímos o lote. Acabou. Terminamos a porra. Finish. Flexão pra comemorar, né? Bate 30 aí. Represento o militarismo. Que é isso, Lucivânio? 8? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Que é isso, mano? Deixa eu te mostrar aqui como é que faz. Olha lá então, grande. Vai, uma, duas, três, desce a porra aí. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, vinte. Hora. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 9, olha lá, 30. 30. Show, gigante, isso aí.